Fala galera, beleza? Léo Zera na área, como é que vocês estão? Tudo certinho? Graças a Deus. Começando mais um vídeo no canal e hoje eu vou trazer para vocês um review de uma fã, na verdade um kit fã, que tá muito esperado aí pela nação gamer, né? Na nação entusiasta, porque ela é uma fã que ela é muito bonita, galera. Então, o que que acontece? Eu vou estar mostrando para vocês ela hoje, mas antes de mais nada, já peço para você se inscrever no canal. Já deixa seu like, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação, porque isso me ajuda muito e você sabe o quanto que ajuda. Beleza? Antes de tudo, solta a vinheta. Galera, bora lá. Então, kit fã da Like Tech são as fãs Enigma, galera. Então, assim, elas são as fãs Enigma. Esse kitzinho aqui é um kit branco que eu tô montando, vou montar, na verdade, no meu setup novo. Não vai ser naquele ali, vai ser no meu novo setup, no meu novo gabinete, né? Que também vai ser da LackTech, também vai ter um review aqui no canal. E a gente vai trazer para vocês aí esse review. Esse kit fã aqui, ele promete, galera, pela sua estrutura, né? E também porque ele é um kit muito bonito. E também pelo seu CFM, CFM de qualidade, né? Então, assim, a gente sabe que as fãs mais caras relativamente, elas têm um CFM muito maior, obviamente. Mas aqui nós estamos tratando de uma fã custo-benefício que vai trazer desempenho e vai trazer qualidade para vocês agregada num custo-benefício. Fechou? Vamos abrir aqui então as fãs da Like Tech, certo? Bora lá! Trazendo em primeira mão aqui para vocês as fãs Enigma. Essas fãs aqui, galera, elas são fãs ARGB. Então, só para vocês entenderem, são fãs que elas têm iluminação RGB, ou seja, 5 pinos, 3 pinos, 5 volts, né? Então aqui, vamos lá, começando com o seu unboxing, tá? Kit fãs normal, com 3 fãs, possui a controladorinha, tá? Então esse é um diferencial excelente para esse kit fã, porque possui a controladora, certo? E aqui que eu vou mostrar para vocês. Kit fãs, bonitinho, tá? Então, uma fã de cada vez. É, primeira fã, segunda fã e a terceira fã, beleza? Olha só que legal, interessante, né? Então vamos ver o que acompanha. Acompanha a controladora, conforme eu já passei para vocês, na verdade, aqui o controle da controladora. E aqui a controladora de fato, galera. Controladora bem bonitinha, da LikeTech, controladora branca, tá? Com os seus detalhes aqui, com seus conectores aqui de power, né? Power PWM e a RGB, certo? Vocês vão ver que ela é uma conectora SATA, ou seja, você vai conectar no seu, na sua fonte SATA e você vai conseguir fazer todo o controle aí do ARGB pela sua fonte, né? Pela sua controladora. Então, controladora não tem segredo, com as entradinhas aqui PWM e na outra lateral aqui com as 3 pinos 5 volts para RGB, tá? Então, da LikeTech, bem bonitinho, controladora. E as fãs, galera, as fãs assim, não tem segredo, tá? As fãs, elas são fãs bem bonitas, bem detalhadas, certo? Então, só para passar um pouquinho mais de especificação técnica para você, para vocês que vêm direto na caixa, tá? São fãs que tem um CFM de 51 com 10% cima, 10% baixo. Ou seja, você pode ter uma variação aí de mais ou menos 55, 54 para cima, né? Tanto quanto você pode ter uma variação de 46, 47 para baixo. Então, uma fã que tem uma CFM meio termo, mas que não significa que isso vai ser crucial. Ou seja, sim, vai ter uma refrigeração boa, né? Um resfriamento bom. Até mesmo por ser um kit fã, você vai estar comprando 3 fãs, né? Então vai ter ali um bom fluxo de ar nesse caso, tá? Aqui então, na caixinha dela, uma parada que eu acho muito interessante a gente frisar: 12 meses de garantia, tá? 12 meses de garantia. Então, não tinha visto muitas fãs detalhando isso pra gente diretamente na caixa, certo, galera? Então, com controladora, 12 meses de garantia. Então, CFM de 51, 10% cima, 10% baixo. Tem um comprimento de cabo de 520 milímetros, mais ou menos. E a tensão dele é de 512 volts, certo? Conectores PWM de 4 pinos e ARGB 5 volts, 3 pinos. Vamos mostrar para vocês na prática como é bonita essas fãs, beleza? Então eu vou fazer a instalação delas aqui.
trouxe aqui para vocês para facilitar um pouquinho, né? Então, controladora, certo? Vamos conectar aqui o SATA na controladora, tá? SATA da fonte na controladora, conectado, beleza? Então, vamos começar aqui com a primeira fan, beleza? Vamos deixar ela aqui bem bonitinha. Conector PWM, certo? Vamos conectar aqui. Bora lá, conectou primeiro. E assim, galera, você pode conectar tudo na controladora? Pode, mas você pode conectar o efeito cascata. Vamos conectar somente a primeira na controladora, tá? Então, o primeiro aqui, ó. Ó, aqui diretamente a gente tem o conector 3 pinos, 5 volts do RGB, certo? E eu vou conectar aqui. Conectou bem bonitinho, galera, tá? Pra você não se perder ou até mesmo não... Não fazer alguma cagada, né? Conectou, beleza. Primeira fan aqui, tá? Você vai ver que a gente conectou. E agora a gente vai fazer um efeitinho cascata, galera, tá? O que é o efeito cascata? A gente vai conectar o PWM, perdão, o 5 volts aqui, a RGB 3 pinos, nesta fan aqui que nós já conectamos. Que ela tem uma conexão desta forma. Então a gente vai conectar aqui, ó. Bem simples, vai fazer essa conexão, certo? Fez aqui a conexão, tá? Ah, e aqui o PWM, tá? PWM também vamos conectar aqui, porque senão não vai ter rotação, né? Eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar. PWM do outro lado, beleza? Não tô fazendo, não tô tirando os cabinhos e tudo mais aqui para não ficar uma bagunça, porque senão é cabo para tudo quanto é lado que você vai ter que organizar no teu gabinete. Beleza? E aqui a última fan que a gente vai fazer aqui. A gente vai fazer a mesma coisa. Não tem segredo. Conector RGB, vamos conectar na fan que a gente acabou de colocar, certo? Ó, então é esse aqui, ó. Ó. Tá ligado? Tem um conectorzinho, efeito cascata, certo? Sem segredo. Conectou com calma, conectou devagarzinho para não fazer cacaca, tá? Conectou. E aqui a gente vai conectar o PWM para a gente rotacionar as fãs também. Beleza? Conectou bem bonitinho, controladora. Vocês estão vendo que as fãs estão aqui ordenadas, né? E eu vou ligar a fonte aqui que eu tenho, né? Eu tenho que estar ligado na energia, obviamente. Ó, tirei aqui só para vocês verem o quanto é bonita essas fãs. Então, que elas estão ligadas, tá? E aqui a gente tem a nossa controladorinha. Vou tirar ela aqui. Controladorinha, beleza? A gente vai tirar cá produto novo, tiramos o lacre do controle e a gente pode mudar as cores. Ó, bonito que vai ficar. Ah, então, várias cores, laranja e tal, mais forte azul, que é bem bonito. Mas as que eu mais gosto mesmo, cara, é essa meio roxinha, meio rosinha e a branca. Mas a RGB total dela é sensacional, galera. Então, assim, ó, vai ver que ela tem a rotação, você pode alterar, você pode mudar, você pode fazer toda essa rotação, né? Ó, você pode alterar da maneira com que você quiser. Fechou? Galerinha, produto incrível que a LikeTech lançou. Não tem segredo, produto sensacional. Está muito barato aí nas lojas, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo se você quiser adquirir a sua agora mesmo por um preço. Beleza? LikeTech, quero agradecer vocês desde já por ter enviado essa fan aqui para nós, esse kit fan, que a gente está podendo realizar e produzir esse conteúdo aí para os nossos entusiastas gamers. Fechou? Se você gostou desse vídeo, ficou até o final, peço novamente que deixe seu like, inscreva-se no canal, isso é muito importante para mim e ajuda muito aqui no YouTube. Valeu, galera! Grande abraço! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.